on, partner? Call these freaks whatever you want. Francis. Look! Let's get wrangling, cowboys. What the? Thanks. Unicorn power. You did well. Barely broke a sweat. Yes? Oi, pessoal! Estamos de volta mais uma vez com Minecraft Série GT. Estamos de volta mais uma vez com nossa aventura super, ultra, mega, hiper, mega, hiper, mega, hiper, mega, hiper, epiquíssimas. Estamos de volta mais uma vez com nossa aventura super épica com a quarta série. E antes de mais nada, não se esqueça de deixar seu like. Bem, se você está vendo esse vídeo agora, tu mesmo, cara, tu mesmo que está vendo esse vídeo agora, não se esquece de deixar seu like, não se esquece de clicar no botão de se inscrever, não se esquece também de clicar no sininho de configurações para não perder nenhum vídeo meu. Então, por favor, participem nesse canal aqui. Ah, e mais uma coisa, também não se esquecem também de ir no canal do meu primo Gustavo DC, do meu amigo Tamiku, do meu outro amigo Caio Animation e também do meu outro amigo Jorginho Gameplays, que esses quatro canais estarão embaixo da descrição. Então vamos começar o vídeo logo uma vez. Só um segundinho, por causa que eu vou querer alterar aqui minha coisa aqui. Será que deve pegar só fecha? Sim, deve pegar assim. Mas está nem enchendo ali. É, mas não muda nada. Bem, tem aqui outro aldeão desses aqui. Vamos ver o que será que esse aldeão vai me dar em trocas. Bem, eu acho que algum de vocês. Acho que estão querendo falar pra mim. Matheus, atualização 1.17 da Cavernas e Montanhas, parte 1 já está lançada. Você precisa jogar agora. Você precisa instalar essa atualização agora. Não, meu amigo, claro que não. Ainda não vou jogar a atualização 1.17 ainda. Quer dizer, não vou jogar ainda a atualização de Cavernas e Montanhas ainda. Por causa que vou apenas jogar a atualização da Cavernas e Montanhas quando a atualização 1.18, que será a atualização. Quando a atualização 1.18, que será nada menos que a atualização, que será a parte 2 da atualização 1.17, for completa, completamente. Ah, e eu trouxe alguma coisa especial. Aqui tem só apenas 3 netherite scrap. E lá no nether, eu tava usando umas TNTs durante um pouquinho no modo criativo, completamente, óbvio, né? E depois eu tava meio que matando alguns monstros, cavando bastante profundo, o lugar onde tava minerando, tentando encontrar mais netherite, durante um pouco no modo criativo, durante um pouco no modo sobrevivência. E sabe, eu encontrei alguns quantos netherites. E eu transformei em alguns quantos netherites scraps. E eu misturei os netherites scraps com ouro. E depois, quando eu misturei com ouro, finalmente eu fiz barra de netherite! Uau! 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 Aí, ó, as barras de netherite, caralho! Aqui estão todas as TNTs perfeitinhas e muitas outras coisas. Legal, velho. Aqui temos. Eu só tenho só duas fucking barras de netherite, cara. Eu tenho duas fucking barras de netherite. E ainda bem que eu peguei uma nova picareta de diamante no modo criativo. E agora eu só vou gastar essa uma fucking barra de netherite pra fazer uma picareta de netherite. Ai, uma pena que eu só apenas vou gastar um. Tá bom, 3, 2, 1... PÁ! Ai, agora vai ficar meio que resistente e anti-fuego! Fuego, fuego, fuego! Aí, temos aqui agora a nossa queridíssima picareta de netherite, que tem dano 6. Legal! Bem, gente, o que vamos fazer hoje? Vamos guardar nossa picareta de netherite aqui dentro. E hoje o que vamos fazer hoje? Oh, sim, eu já sei o que podemos fazer hoje. Hoje vamos dar uma bela explorada lá no castelo do Nether, que eu tinha encontrado lá. Onde será que estão restando minhas batatas? Opa, tem carne de porco. Então, as carnes de porco acho que podiam estar guardadas por aqui, ó. Prontinho, guardadinho aí. Deixa eu ver aqui, batata. Vou levar bastante batata pra eu comer lá. Por causa que ainda não quero comer ainda carne ainda aqui no jogo ainda, por enquanto. Ok, vamos ir lá pro Nether pra gente dar uma exploradinha no castelo Nether. No castelo do Nether. Deixa eu pensar uma coisa, será que dá na hora de matar essas vacas? Acho que ainda não. Ok, vamos pro Nether. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, blá blá blá. Agora entrei. Ai, mão cremosa. Tá, a única coisa que eu tenho que tomar cuidado é com o Gash. Quase caí. Ok, deixa eu ver qual direção onde eu tava. É por aqui em cima, né? Passando aqui em cima. Um Gash, vem, um Gash. Pau! Oh, não, me acertou! Recua. Tá bom, vamos voltar pra atacar. A gente não pode fugir. Os Gash tem que entender uma lição que não podem só matar várias pessoas quantas vezes no Nether, hein?
Cadê aquele Gast covarde? Gast covarde, você sempre será um covarde. Estúpido Gast. Ok, vamos indo pra cá, vamos ver o que podemos encontrar por aqui. Vamos comer um pouco por enquanto assim, né? Vou estar escutando barulho de esqueleto Wither. Esqueleto normal, parece. Ah, aqui é o esqueleto normal. Opa, opa. Olê! Puto! Vi outro puto aqui, agora vai lembrar de... acho que me lembro por aqui onde tinha fazido... Onde tinha encontrado outra parte do outra netherite... Minério netherite. E ele tem ouro pra gente se quiser minerar. Olha ali, bastante ouro. Nossa, cara, esse bioma é completamente perfeito pra gente minerar ouro. Ok, vamos matar aquele gacha ali que eu tenho certeza que vai incomodar muito a minha aventura aqui do nether. Ele já tem... Por que eu acertei nele? Aí, matei nele. Quatro deles! Quatro desses bichinhos cacão. Sai daí, sai. Sai, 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 sai. Os seus bichinhos do desgraçado! Ah, é? Toma, que foca, seu putinho. Ok, agora vamos sacar aquele gacha ali. Agora! Toma! Ué, por que eu acertei nele? Agora acertei, agora acertei. Toma! Aê, olha só, lágrima de gacha. Peguei. Pô, corre, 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 corre. Tem que ficar longe daquele gacha rapidamente. Ai, o que será que aquele galo tá gritando agora? Então, deixa eu comer aqui um pouco de batata. Vamos indo correndo. Aqui estão os homens porcos ali. E olha só, os piglins. Oi, piglins, tudo bom? Tudo de buenas? Tudo de buenas? Oh, ouro, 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 ouro. Aí, tudo de buenas. Corre do slime. Não é slime, não é slime, é magma. Ui, quase me encostei nessas lavas. Magma. Oh, chegamos no bioma vulcânico. E completamente esse bioma não tá grande, hein? Completamente. Ok, aqui tem um mini caminhozinho aqui, né? Onde eu construí, né? Pra caso quando eu subo de volta. Ok, ali ó, outro caminhozinho. Olha só, outro caminho aqui, ó. Toma cuidado pra não cair. Ah, esse bioma vulcânico aqui é muito pequeno. Então acho que depois eu vou tentar encontrar algum bioma vulcânico um pouquinho maior. E olha só, chegamos em um rio de lava. Que eu achando que era um mar de lava. Mas mesmo assim, olha que coisa boa. Encontramos um bioma de areia de almas. Perfeitíssimo, velho. E já está invocando alguns esqueletos normais por ali. Tal. Epa. Ui, quase caí. Os esqueletos malditos. Olha aquele guest ali, velho. Aquele guest maldito. Toma, cara. Toma. Ué, por que eu não tô acertando ele? Agora. Agora. Toma, gostou, seu... sua miserável. Ih, desapareceu? Qual é? Do nada aparece os guests, mas do nada os guests desaparecem. Opa. Então, vou colocar aqui os blocos de volta aqui, ó. E agora vamos andar normalmente por aqui, ó. Cuidado, cuidado, tomar cuidado. É, esse bioma de areia do Nether é completamente um bioma bom, por causa que eu encontrei completamente um bioma bom. Olha só, esse lugar que é cheio de terra e alma, terra de almas e areia de almas. Perfeito pra gente quiser pra fazer uma planta de fungo do Nether. Ó, já sei o que posso fazer, já sei o que posso fazer. Aí, briga de esqueleto Wither. Esqueleto Wither não, briga de esqueleto normal, na verdade. Ué. Ah, por que você me causa alguns bugs por aqui? Olha só, briga de esqueleto. Qual vocês apostem, o número 1 ou o número 2? Vamos ver qual desses dois aí vão ganhar na briga. Olha o gasto de cacão ali, ó. Toma na cara. Ô seu... Toma na cara. Toma. Ninguém mandou vocês tentarem me atacar. Olha só, fogo azul. Outra coisa um pouco mais assustadora. Quer parar de atirar flecha na minha cara, o seu arrombado? Bem, ah, por que lembrar alguns bugs por aqui? Aí, agora não tem mais nenhum bug. Ok, vamos pegar aqui essas coisinhas aqui. E depois eu preciso dar uma reformada no arco, por causa que esse meu arco aqui eu acho que não sei se vai aguentar por muito tempo. Aqui, subimos em cima dessa nossa grande torríssima torre. Ui! Defende. Cuidado, cuidado. Aí, toma. Morreu. Aqui tá o mesmo baú que eu tinha encontrado antes. Aqui tem um homem chancho zumbi. Meu Deus, só quase bati no homem porco zumbi. Tá que você não matar o homem porco zumbi aqui, né? O nome espada quebrou. Machado, machado, machado. Aí, machada dessa. Ok, agora vamos usar agora a espada agora. Toma, cara sua. Se eu arrumar, toma. Não vale muito, hein? Ui. Faz muito deles aí. Esses pequenininhos não podiam dar dano na gente. Ô, seu bichinho desgracinha. Toma. Tem mais esse aqui, toma.
Como? Quer até mais derrubar? Quer quebrar? Toma, seu estúpido bichinho de fogo. Olha, eu tenho um blazer aqui, velho. Toma, fechando. Pronto, tem mais alguma coisa aqui? Toma, toma, toma. Aí, gostaram, boiolas? Ok, agora vamos tentar... Bem, vamos ir pra aqui onde a gente tava querendo ir explorar. Meu Deus, sou o esqueleto Twitter! Pum! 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 No... A cara, o crânio do Twitter! Ai. Ué, não vai vir atacar, não? Eu fui! Ok, vamos ver aqui. Conseguimos o primeiro crânio! O crânio de Wither! Esqueleto Twitter! Fudeu, que eu não tenho meu peitoral. Olha, sim, eu vou dar uma trepa em cima. Mentira, não vou, não. Será que eu já explorei essa parte antes ou já, ou não? Ah, sim, já sim. Já explorei, sim. Uhum. É pensão minha ou esse castelo do Nether normal desse jogo já tá bem mais grande do que antes? Não sei, mas depois eu descobri isso. Ok, vamos nessa. O único problema que eu tenho que tomar mais cuidado aqui são com os esqueletos Wither, que são os únicos que eu quero tomar muito mais cuidado. E até mesmo eu tomar cuidado com esses slimes aqui, por causa que esses bichos filhos da desgraça aqui, quando são pequenos, mesmo assim dão mais dano na gente. Mesmo assim, pequenos, eles dão dano. Ui, por que esses pequenininhos dão dano agora, cara? Desde a atualização 1.12, eles não davam dano. Ah, esquece, eles são feitos de magma. É claro que você pode se queimar. Não leva dano, mas sim se queimar. Bem, queimar leva dano. Ah, esquece! Tô confundindo tudo a cabeça de a gente. Aqui já explorei, sim, já explorei. Por que tô escutando tanto barulho? O Enderman pra cá. Tem um Enderman por aqui? Ah, o Enderman pode ser convidado aqui, eu não posso. Não é? Toma, estúpido. Você tem que aprender a não ser convidado. Esse tá gigante. E aí, tanto? E aqui em cima também não tem saída. Ok, vamos escolher qual cantinho. Pra lá ou pra cá? Pra cá, né? Ah, só um segundinho que eu acho que eu vi alguma coisinha. Eu acho que eu vi minha mãe me chamando. Só um minuto. Oi, gente! Achei que não podia me encontrar aqui. Aí, mas grafitinho do Nether. Ah, é verdade. Eu preciso urgentemente tentar reformar minha casa. É verdade, tinha me esquecido. Mas primeiramente eu devia dar uma explorada por aqui. Antes é o que eu faço aqui. Eu vou tampar isso aqui com isso aqui. Pra não é. Não uma coisa. Uou! Olha só! O bioma da Floresta Vermelha tá bem ali! Uau, só falta só apenas fazer uma ponte e tentar dar uma teletransportada pra lá. Pra cá ainda não vou, ainda quero ficar ainda aqui dentro do castelo do Nether ainda. Só pra dar uma pequena explorada por aqui. Não posso me esquecer. Esqueleto! Não posso me bugar! Corre. Tocha aqui. Pô, vem. Toma! Oi, um esqueleto normal e um blaze. Ah, não, esqueleto! Ah, matou! Isso se chama burrices. Toma. Nossa, essa lava aqui completamente vai atrapalhar muito, então é por isso que eu preciso extinguir. Ó, tá sendo uma... Ah, é verdade, Eu tô no bioma da Floresta Vermelha. Opa! Ei, você não pode atacar fogo nas pessoas. Ah, seu desgraçado! Toma. O que será que tem aqui dentro? Isso aqui. Isso aqui. Um peitoral de ouro! Perfeito. Toma, cara. Um peitoral de ouro, perfeito. Nossa, os piglins. Bem, na verdade, os piglins, na verdade, eles não respawnam aqui, então... O Ben, ele já sabe que são arquinimigos dos esqueletos no escudo! Ainda não sou meu escudo, tu já era. Toma! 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 Ai, meu Deus do céu, eu tô quase morrendo. Ok, vamos colocar mais tochas por aqui, acaso pra eu não me perder. Ah, mas já estou na Floresta Vermelha, olha só. Uau, aqui é um lugar onde podemos encontrar alguns hoglings, não é? É, completamente é. Ui. Bem, nossa, vocês não sabem o que aconteceu. Eu quase morri, foi quase pro céu. Ok, vamos jogando alguns itens fora que a gente não vamos precisar muito, jogando dentro dessa lava, né? Ok, vamos comer primeiramente pra gente recuperar nossa vida. E pegar um pouquinho o modo criativo pra gente pegar um escudinho, né? Ok. Ok, eu sem querer peguei um pouquinho no modo criativo só. Bem, mas eu só penso no modo criativo só pra essas situações, né? Nessas situações, meu Deus do céu. Vou dar o fora daqui antes que algum bicho me empurre. Olha quanto... Vou me empurrar com o zumbi! Uau! Oh, diamante! E um risqueiro. Vou levar esse risqueiro junto. Uau, ali estão as outras partes do mundo. Ali, ó, outra baú ali. Baú à vista. Uma outra barra de ouro. E essas armaduras de cavalo coisa eu não vou pegar ainda. Porque vamos ver aqui, o ouro, e mais risqueiro, perfeito.
E aqui é outra parte do buraco de lava, meu Deus do céu, Bjarke. Meu Deus do céu, Bjarke. Aqui estamos usando esporro com zumbis. Tudo normal. Tomara. Morre. Que estranho, achei que os Blazes podiam também dropar em glowstone, mas não. Só dropam coisa. Deixa eu ver, a saída tá pra cá. Ok. Ok, entrando pra cá. Ok, pra cá é onde a gente vai lutar contra um montão de confusão. Confusão. Bem, é por aqui onde vai ter muita, mas muita confusão. Ó, o Blazer já me viu ali, quer me tacar fogo em... Ok, vamos tentar acertar em um deles ali, ó. Não, não vai dar certo, não vai dar muito certo. Opa, opa, opa. Corre agora, corre, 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 corre. Corre, se defende. Se defende, se defende, porque o escudo me defende. E aí, tudo bom? Toma. Ó, agora que eles resolvem combate corpo a corpo, né? Seus bandos de trapaceiro que só usa só... Fuego! Meu Deus do céu, não! Agora! Aí, pronto. Cadê o outro? Cadê o outro? Aí, o outro. Droga, não consigo ver nada com, com essa fogueira aqui na minha frente. Toma! Toma! Sou bom de mira. Ah, oi. Tchau. Tchau. Eu disse tchau. Oxi. Fio da. Toma. Gostou, hein? Toma. Você também toma. Meu Deus. Quatro esquecidos. O fucking Winter estão indo até mim. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Opa. Se defende. Se defende. Se defende. Se defende. Ah, por que você tá bugando o jogo? O ataque, o ataque, o ataque, o ataque, o ataque. Toma! Toma! Ó, vai despondo, Blaze! Foge! Foge, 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 foge. Desce, defende, desce, defende. Olha lá, um outro portão para... Um outro portão para ir para o bioma do... Bioma da Floresta Vermelha? Perfeito! Ok, agora o único problema são esses Blazes aqui. Calma, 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 calma. Ei, ei, ei. Falei calma. Eu falei calma. Calma. Ei, não vale usar toda vez o homem. Arma corpo a corpo. Pô, tem que usar arma corpo a corpo, seus bichos da desgraça. O novo peguei fogo. Pô, mano. Meu Deus do céu. Bichos chatos. Muito chato. O novo morreu. Toma, seus bichos, que só querem só usar arma com o corpo toda a merda da vez. Toma. Agora vamos lá, rápido. Vamos fazer rapidamente uma coisinha aqui, ó. Vamos lá. Vamos pegar um montão de bloco de pedra Ender. Quer dizer, Ender não. Um montão de bloco de pedra do Ned. Vamos tentar isso fazer no outro lado. Por causa que aqui já tá vazio. Ui, que porcaria daqui. Vamos ver aqui. Primeiramente, vamos recuperar nossa vida, primeiramente, por causa que eu tô com, acho que 5 de vida, se não me engano, deve ver aí, né? Tá bom, o plano é o seguinte, eu preciso completamente ir ali, meio que tampar umas partes aí pros Blazes não conseguirem flutuar mais, né? Pros Blazes não conseguirem flutuar mais, pra, quer dizer, pra eles não voarem toda vez, pra eles não conseguirem chegarem na parte de cima, tipo, eles ficarem só voando, trapaceando no voo, e outra coisa do tipo por aí. Ok, então vamos nessa, vamos nessa. O único problema que eu tenho que tomar cuidado por aqui são esses bichos aqui, desgraçados. Ok, vamos colocar aqui, ó, blocos, cada um desses blocos aqui, ó. Aí coloca. Ah, peraí, eu preciso colocar aqui em cima. Ok, vamos lá. Puxa, tem... Toma. Por que eu não tô dando? Ai, que bug chato, véi. Toma, cara. Toma na cara. E toma, cara. Ô, não, eu vou com mais deles aqui. Cuidado, cuidado, cuidado. Não vai. Ô, seus bichos lazarentos. Tá bom, já tá na hora de rodear. Tocha nisso aqui. Tá bom, rodear tocha nisso aqui, ó. Só pra não ter nenhum problema de invocar nenhum bicho desses chatos desses aí, que são os Blazes. Ok, vamos ir colocando aqui. Nenhum sinal de dash? Nenhum sinal de dash. Ok. Perfeito. Ok, agora só eu tentar fazer a única coisa que tem que fazer. Tá bom, por enquanto os Blazes não estão sendo invocados, então bora.
colocar aqui as partes de cima. Ok, agora vamos pegar aqui, ó, o outro corte aqui, né? Outra partezinha pra cá, pra o Blaze não conseguir sair. Eu já tô escutando o barulho daqueles bichos chatinhos. Eita. Invocar onde? Aí agora não sei. Ok, agora vamos colocando aqui, continuando colocando. Ah não, tem alguns esqueletos servindo aqui. Me deixa em paz, seus bichos lazarentos. Vamos lá. Olha, outro bicho respawnou. Ui, quase caí, filho de uma égua. Respawnou onde? Ui, melhor me recuperar minha vida rapidamente. Mas com batata, com batata. Ok, tem um minério de ouro por ali, mas depois minério esse ouro aí, véi. Ai, ok, vamos lá. Acho que um pouquinho mais. Aí, cara, desse jeito assim eu acho que nenhum Blaze vai escapar. Só vamos tampar essas outras partezinhas aqui. Eu sei que nessa partezinha pequena os Blazes não vão sair, né? Não vão fugir mais. Mas mesmo assim, às vezes, são os Gashes. O único problema que eu tô mais que às vezes são um perigo são os Gashes, que são um baita de uns bichos chatos que vivem incomodando completamente. É, os Gashes completamente são nomes que completamente continuam incomodando. Que foi? Quer lutar com machado ou com espada? Machado ou com espada, hein? Hein? Toma. Toma, machadada de novo. Aí, levei uma espadada. Tá, vamos continuando rodeando esse lugar aqui. Pra nenhum bicho bater de frente pra cá. Ok, vamos tampando. Ah, não. Ué. Toma! Venha, entra. Vem, entra. Toma! Desculpa, amigo, mas você não tá convidado aqui dentro, não. Aqui é proibido de criaturas do mundo do Nether! Hoje daqui é o bicho esse. Tá bom, calma. Calma. Agora só podemos só fazer isso aqui agora. Oi, GT! Toma! Aí ninguém consegue me deter agora. Ok, come rapidinho por aqui. Tá bom, agora só podemos tentar essa outra partinhazinha aqui. E por último, essa outra partezinha pra cá. Pronto! Agora sim, velho. Tá prontinho esse lugar aqui. Lugarzinho perfeito para a luta contra alguns Blazes. Ok, pronto. Aí, perfeito, velho. Agora só podemos só deixar assim, né? É, o esqueleto aqui, o Blazing só tem 2 metros de altura. Então, o problema não vai conseguir passar pra aqui. Tá bom, agora vem a coisa mais complicada. Tirar aqui agora as tochas. E sair correndo. Vamos lá, pegar aqui as tochas. Pegar todas as tochas aqui e sair correndo. Aí, cara. Agora estamos fechados. Aí, um blaze. Mata. Vou no porcão do perdão. Ai, matei. Aí. Contudamente, eu acho que eu vou precisar dar uma reformada na minha casa. Ok. É só o bioma da floresta vermelha, cara. Ah, ali tem uma outra passagem. Tá bom, agora vamos dar agora uma destruída em alguns lugares por aí. Opa, esqueleto normal vindo. Escute. Ah, caiu. Pongo. Ok, vamos acertar ali. Naquele esqueleto. Ui. Tá, vamos tampar aqui, ó. E também vamos tampar, é. Não, não precisa tampar. Opa. Muere. Jogo de perra. Oh, não. O que quebrou? Ah, o capacete, não. Toma. E toma. Peraí. Toma. Ah, por que eu não consigo acertar naquele cara? Toma. Melhor, corre. Esqueletos malditos esses aí. Não podia ter respawnado por aqui. Toma, aê. E a batalha. Ó, agora vai ficar tudo azul. Ui, corre pra destruir isso aqui. Ah, oi, cara, tudo bom? Vamos, quebra isso aqui. Aê, pronto. Esse aqui, tipo, aqui parece uma verdadeira passagem. Eita, o que é isso aqui? Opa, gash. Toma! Peraí, deixa eu comer aqui primeiramente. Toma! Puxa. Oh, não! Ó. Toma, seu filho de uma égua!
Elas já morreram? Ué, aqui é um lugar perfeito pra gente lutar contra os gashes. Olha mais um gash, opa! E aí, gostou, gash? Calma. Se esconda. Ui, fogo! Me deixa em paz! Toma na cara, filho da puta! Ui, odeio esse fogo, velho. Aqui já é uma entrada, aqui, ó, já é entrada. Uau, entrada! Gustavo, isso é o que acontece se mexer com o MHL? O jeito puto. Ah, é? Toma! Viu? Foi eu avisei, puto. Eu sou mais resistente do que um cachorro. Ok. Tá bom, minha entrada fica. Bem, minha saída fica pra lá, né? Fica pra lá. Sim. Aqui é conectado, né? Holy shit. Toma. Olha só a terra vermelha. Mentira, é areia. Corre, vai! Toma, cara, seu esqueleto maldito. Uau! O bioma da floresta vermelha existe! Aqui nessa parte é ainda o bioma da coisa. Olha, vamos ver nessa parte aqui. Deixa eu ver ainda o bioma da floresta vermelha. Sim, aqui tá a parte do. Ah, já conheço uma partezinha pequena da floresta vermelha! Qual é? Isso não vale! Mas por enquanto tem ouro ali, mas depois eu pego ouro. Eu acho que eu vou precisar pegar um pouquinho de madeira, né? Que bloco é esse aqui mesmo? O bloco de fundo do Nether? Uau! O que acontece se transformar aqui? Ah, não dá de transformar de volta. Ok, por enquanto vamos pegar aqui algum. Tchau pra vocês. Oh, cogumelo azul. O que será que foi pedindo que me olhando de óleo vendado? Pera, você pegou meu ouro? Ah, eu acho que sugiro que não. Ok, será que ele construiu uma crafting? Ah, porque o jogo buga! Deixa eu ver se ele construiu uma crafting table. É, dá pra ver quem não dá ainda. Ok. Ei, você que bigorra! Então vem a bigarra! Ah, que bigorra, hein? Conte isso pro camarada, toma! É isso que acontece se tenta roubar a armadura.
Só um segundo, isso que acontece se eu roubar a armadura dos outros. Ui, corre, corre! Um gatinho, ah! Corre! Meu Deus, quanto blaze! Meu Deus, quanto esqueleto, cara! Corre! Error! Ah, filho de uma égua! Toma! Ah, como que esse bicho é tão rápido? Como que ele desvia? Se ele não vê, desvia! Chega, luta contra ele, cara. Toma! Foca! Toma! Isso que é... Toma, cara! Viu só? Cara, por que o jogo tá tão bugado? Toma. Ah, só tem um afro aqui. É, agora só sou eu pra pegar aqui alguma coisa aqui. Opa! Vamos ligar agora? Deve deixar um segundo, deixa eu fazer eles atirarem aqui no bicho de novo. Agora sim, vai. Briga. Ah, ele é no outro. Eita, pegou! Não. Ah, quer saber? Quer saber um detalhe? Esse é o detalhe, Igor Putin. Tum. Pra... Merda, faria isso usando o modo criativo e achando que podia funcionar, mas não funciona. Bom, voltei no lugar onde eu tinha meio que saído um pouquinho, né? Consegui encontrar minha entrada de saída de emergência, caso quando eu vou ir na Floresta Vermelha, né? Tá bom, vamos verificar algumas coisinhas rapidinho por aqui. Vamos lá no freescado, correndo. Meu Deus do céu! Putz, guia! Que burro! Oh, não é em mim! Ah, filho de uma égua! Toma! O arco não é nada. Tá bom, vamos dar uma verificada se o... O cheat... Não. Ei, só usa poderzinho se não aguenta na porrada. Ok, ali tá a Floresta Vermelha. Ou melhor, tô em cima da Floresta Vermelha. Ok, a coisa tá lá, né? Aquela coisinha lá que eu tinha colocado. Eu sou o Hoglins! Opa, peraí. Calma. Opa! Acertei nele? Não. Vou dar uma olhadinha rapidinho na coisa lá. Opa! Agora sim. Deixa eu dar uma olhadinha nos Hoglins, cara. Quero dar uma olhadinha nesses Hoglins. Olha que legal esses Hoglins, velho. Olha só. Oi, Hoglin. Puxa! Não teria um esqueleto pra mim, né? Não. Mata ele, mata a moeda! Olha só, dropou couro e outra coisa, tipo. Tá, o que eu abandono aqui? É, do muito essa mesma, então sorvete, correr. É isso aqui. Isso aqui também. Por causa que eu quero pegar o couro. Ah, sim, peguei o couro. Aí, velho, agora. Corre! Aquela coisinha tá ali, né? Sim, tá ali. Mas assim tá aparecendo alguns blazers por aí. Então, agora é só pensar o foda aqui, tá ligado, meu irmão? Legal. Ok, consegui alguma... Bem, já consegui encontrar um Hoglin. Já de uma pequena exploração aqui no castelinho esse do Nether. E agora só pensei eu que tá uma continuada... Depois vou tentar dar uma continuada explorando... No Nether pra eu tentar encontrar outros castelos do Nether. Opa, entre no lugar. E depois eu continuo dando uma explorada no Nether, tentando encontrar outros castelos do Nether. Ou até mesmo chances de... Ou até mesmo chance de encontrar nada mais ou menos que um outro castelo, um castelo do Nether Negro, que completamente é o castelo do Nether mais raro de se encontrar. Completamente, o castelo do Nether Negro, ok. Meu arco raríssimo, esse tá quase quebrando. Obrigado pelas flechas. Oh, ouro. Ah, não vai dar. Ah, sim, vai dar. Parece que tem um pouquinho de espaço aqui, hein. Ok, vamos pegar esses ouro aqui, então, né. Essas barras de ouro, quer dizer, barra de ouro não, essas coisinhas aqui, ó. Tá bom, parece que não tem nenhum sinal de ghast por aqui, eu acho. Eu acho, por causa que os ghasts aqui do jogo estão muito chatos já. E também estão quase se tornando um dos mobs mais esquecidos do jogo. Não, então, não. Ou será que estão?
Nossa, eu acho que vou necessitar urgentemente construir alguma partezinha por aqui completamente. Pra deixar esse lugar mais seguro nos lados. Ok, vamos dar uma corrida pra cá. Corre reto, corre reto, corre reto. Ui, aqui eu acho que completamente eu ficaria seguro. Uf, é, aqui nesse campo acho que já está bem seguro. Acho que tem um buracão, mas não, que eu não quero cair, né, no buraco. Ah, não quero cair no buraco. Opa. Que buraco foi esse? Ah, eu acho que pode ser de um streeder por aí. Uhum, acho que tá outra parte da saída. Aqui, ó, saída. Olha só que bonitinho, um pequeno streeder por aqui. Meu Deus, quanto piglin. Melhor minerar aqui, bem longe deles. Não, ouro, não! Não, ouro, meu, velho, meu ouro. Filho de uma égua. Ah, foda-se então, choro. Minhas piglinhas, como estão? E aí, tchau pra vocês. Olha aquele gacho, velho. Vai pra aquele gacho. Olha bem naquele gacho lá, velho. Vai ser muito bem o que esse gacho vai fazer depois, velho. Agua! Como assim? Não tô acertando nele, hein? Agua! Toma também pra você esse pequenininho. Opa, outro gacho, outro gacho. Ui. Pronto, matei o gacho chato lá, né? Ué, aqui tem meio ouro, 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 golden. Golden Fred, Golden Fred. O que é um Golden Fred? É golden, eu tô... Isso, o mundo mole. Falou comigo? Meu, filha puta, que pariu. Ainda bem. Até um outro dia. Um momento, amigo. O que você quer, carajo? Carajo. Entramos aqui. E chegamos em casa e já está amanhecendo. Uau, que rápido. Parece que entrei um pouquinho antes. Acho que voltei um pouquinho antes. Eu acho. Ok, agora é hora só apenas só guardar alguns itens dentro de casa, né? Guardando essas raríssimas tábuas de guardando essas madeiras por aqui. Mas antes de eu guardar essas madeiras, primeiramente eu vou precisar guardar essa aqui. Guardar... Peraí, primeiramente preciso fazer um novo baú. Aí, ó. Baú. E agora vamos gastar um pouco dessa... Vamos colocar aqui, né? E agora só apenas só eu dar uma... Eu acho que eu só apenas vou dar uma pequena arrumada nas minhas coisas, tipo... Transformar esse rato de madeira em gaveto. Ah, quer saber? Depois eu guardo. Porque vamos guardar aqui os gravetos. Esse restinho de gravetos. Guardar os outros gravetos por aqui. Pronto, agora não cabe nada. E agora vamos guardar Opa, quase me esqueci, tem que guardar esse ouro. Vou guardar Cadê o lugar onde eu posso guardar? Guardar isso aqui. Guardar esses dois isqueiros. Guardar esse aqui. E vamos dar uma reformada no nosso arco, que o nosso arco completamente tá quase se quebrando, né? Vamos dar uma reformada aqui. Ué. Ué. Como assim, eu tô caindo nesses mais níveis? Barra, quer dizer, barra. Hã? XP. 9.999. Acho que isso já dá. Deixa eu ver aqui. Ah, não, eu acho que eu entendi o que deu. Eu acho que tinha acabado o tempo. Bem, às vezes no modo sobrevivência acaba, na verdade... Bem, por enquanto, bem, completamente no modo sobrevivência acaba o tempo de você usar as coisas Tipo assim, se você usar bastante, às vezes... Se você usar o mesmo equipamento do... Bem, se você usar o mesmo equipamento Bem, se você usar o mesmo equipamento no seu... Na sua... Ó. Droga, não consigo nem explicar. Bem, se você usar o mesmo equipamento, tipo, o equipamento que você está usando, e se você encantar ele várias e algumas várias e várias vezes, ou reconstruí-lo ele de volta algumas quantas vezes, completamente meio que a bigorna completamente não vai te deixar mais usar isso. Mas não se preocupe. Isso apenas acontece só no modo sobrevivência. Ainda bem que isso não acontece no modo criativo, né? Completamente no modo sobrevivência.
Bem, numa sobrevivência completamente a bigorna, ela só apenas funciona, ela só apenas podemos usar. A gente só podemos reformar e reconstruir o equipamento uma, duas, ou três, ou quatro vezes. E assim, usando essas quatro vezes, assim não podemos mais fazer. E assim não podemos mais reconstruir o equipamento. Bem, podemos encantar várias vezes o equipamento, sim, podemos sim encantar várias vezes o equipamento. Mas reformar o equipamento desta vez completamente não funciona mais. Isso só apenas acontece numa sobrevivência, no modo que a gente só quiser podemos usar. Ok, agora só podemos só guardar esse creme de magma, onde? Aqui, ó, creme de magma. E agora vamos reconstruir mais euro. E por último, guardar esses raríssimos caveiras do bicho lá. E o que será que eu faço hoje? Oh, sim, eu acho que tá na hora de dar uma reformada na nossa casa, na minha casa, não é? Eu acho que sim, né, por causa que também minha casa ainda está ficando assim, ainda tá ficando assim, então às vezes, então acho que tá na hora de dar uma reformada nessa casa. Ok, vamos pegar aqui os quartos que a gente tem, mas vamos pegar isso aqui, né? E agora, vamos dar uma reformada na nossa casa na velocidade da luz. Velocidade da luz, ativa lá! Like, não se esquece de clicar no botão de se inscrever, não se esquece de clicar no sininho com o sininho pra não perder nenhum vídeo meu. A mesma coisa, também não se esquecem também de ir no canal do meu primo Gustavo DC, do meu amigo Tamiko, do meu outro amigo Kaination, e também do meu amigo Jorge Gameplays, que esses quatro canais estarão embaixo da descrição. Então tem mais gente, até o próximo vídeo de Minecraft, quarta série. Adeus!